Menino, e peguei mais um, minha galera, peguei mais um bruto. Vou mostrar aqui pra vocês o bichinho. Olha aí. Ai, bebê. Hoje eu tirei o dedo, hoje eu tirei só o dedo, menino. Ah, brinca comigo, pensa que eu não pego também, só os outros que pegam, é? Meu parceiro vai ter uma expectativa querendo pegar um também, ó. Mas é isso aí, minha galera, bruto. Aí. Ó. Vamos medir aqui. 2 palmos. Bruto, menino.